Você sabia que a nutrição é o grande aliado para conseguir uma vida mais saudável? Então, na série NutriLive, eu, nutricionista oficial Fernanda Selingardi, irei apresentar um pouco da importância em conciliar uma boa alimentação com os treinos. Informações sobre alguns assuntos específicos para te ajudar a ter muito mais conhecimento sobre essa área. E o mais importante, dicas de como alcançar seus objetivos sem sofrimento algum. Fique com a gente até o final desse vídeo e não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo e deixar nos comentários dúvidas para que eu possa lhe ajudar. Fala, fala pessoal, tudo ótimo com vocês? Vamos começar aqui mais uma live, aonde eu vou falar para vocês os melhores suplementos para emagrecer. Você, quer emagrecer? Tá com aqueles quilinhos indesejados que tanto incomodam? Então, fica comigo que eu vou te dar várias dicas. Meu nome é Fernanda Selingardi, sou nutricionista oficial aqui da Cross Experience e toda semana tem aqui um encontro marcado com você no nosso canal do YouTube para esclarecer tudo sobre alimentação, suplementação, suplementos, nutrição, para que você conquiste seu objetivo com muita saúde e tenha qualidade de vida. Então vamos lá. Alguns suplementos que ajudam a emagrecer vão incluir o quê? Chás, cafeínas que têm ação termogênica, aumentando o metabolismo e favorecendo a gordura, né, corporal. A gente tem o whey protein, o Functional Fiber também, que são suplementos que ajudam no emagrecimento. Por quê? Porque vão aumentar o tempo da digestão, vão equilibrar aí os níveis de glicose no sangue, prolongando a saciedade e diminuindo a vontade de comer, certo? Mas sempre um suplemento, ele deve ser orientado por um profissional, por um nutricionista. E você deve seguir uma alimentação balanceada. Por quê? Os suplementos, como o nome já diz, é um suplemento. Ele vai suplementar uma falta de um nutriente que você não está conseguindo consumir através da alimentação. Então, para a gente emagrecer, nós precisamos comer bem, nós precisamos treinar. Se você fica sedentário, não adianta, precisa movimentar o corpo. Quando você vai emagrecer, você precisa ter um déficit calórico. O que é isso? Você vai comer menos e gastar mais. Então, precisa ter uma boa noite de descanso, precisa ter uma mente saudável. Então, não é só o suplemento que vai fazer milagre, mas ele ajuda muito. E eu vou falar alguns dos principais suplementos que vão te ajudar aí neste processo. Mas, antes disso, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí no nosso canal. Dá seu like, se sabe aquele joinha, né? Dá seu like aí e compartilha essa informação, esse vídeo com o máximo de pessoas, para todo mundo aí ter informação e mais qualidade de vida. Então, primeiro aqui, suplemento que eu quero falar com vocês é o whey protein. Sim, o whey protein. Ele é o queridinho aí do posto da malhação, vai começar a malhar, eu quero whey protein, vou ficar forte, vou ganhar massa. Mas ele não serve só para isso. O whey protein é um suplemento que tem uma proteína de alto valor biológico. É uma proteína de qualidade. E ela vai ajudar no emagrecimento, por quê? Porque ela vai dar mais saciedade, vai controlar sua fome ao longo do dia, vai evitar com que você perca massa magra, vai ajudar na reconstrução muscular. Agora, qual é a diferença, né, de você utilizar um suplemento e conseguir conquistar o objetivo que ele está propondo? É você utilizar da maneira correta. Então, quem usa whey protein para emagrecer não vai usar da mesma forma de quem usa para ganhar massa. Então, o whey protein para emagrecer é no seu pré-treino ou no seu lanche da tarde, que é um horário que vai te dar saciedade, que vai ajudar você a controlar também a ansiedade, a vontade de doces e comer menos. Outro suplemento muito interessante são os chás. Então, a gente tem aqui na Cross Experience, na minha CX Nutrition,
vários tipos de chá. Nós temos um chá Energy, que é um chá à base, né, do chá verde, de outros compostos, né, bioativos, como catequinas, que vão acelerar o seu metabolismo, proporcionar a queima de gordura corporal, ajuda na digestão, ajuda também na diurese, então são muito diuréticos, ajuda a reduzir o apetite. Temos os à base de hibisco, por exemplo, onde vai ajudar o quê? Vai ajudar a você combater seus radicais livres, vai ajudar a ter uma pele mais bonita, vai ajudar a reduzir o inchaço, porque ele é muito diurético. E temos o Relax, que é um chá que ajuda a controlar a vontade de doces, controlar a ansiedade, vai fazer com que você fique mais calmo, vai fazer com que você tenha uma noite de sono tranquilo. Nós temos também o quê? O shake. O shake é um substituto de refeição. Então ele tem lá toda a quantidade de carboidrato, proteína, gordura, fibras que você precisa para substituir uma refeição de qualidade. Mas em qualquer refeição, nenhum. Você pode substituir ou no seu café da manhã ou no seu jantar. Ele tem os nutrientes próprios para isso. Nós temos quem? Nós temos a cafeína. A cafeína é um suplemento aí que vai ter um efeito termogênico, que estimula o metabolismo, aumentando a queima de gordura corporal, fazendo assim o emagrecimento. Onde é onde? No sistema nervoso central. Então, ela vai ajudar, você vai ter mais energia no seu treino, nas atividades do dia a dia, e ajuda a queimar aí as gorduras. Nós temos a sopa. A sopa é um produto que a gente lançou agora, dia 1º aí de julho de 2023. Então, ele também é um substituto de refeição de forma salgada. Então, você que não quer usar um shake, que tem um sabor adocicado, utilize a sopa. Temos duas versões, a versão para quem gosta de uma pegada mais vegetariana e a versão de frango com legumes. A sopa é proteica, ela é rica em fibras, vai te dar saciedade. Não é aquela refeição que você vai tomar aquela sopinha rala na momento de fome, não. Ela é realmente nutritiva, excelente aí para você substituir um jantar. Temos também a fibra, nosso functional fiber. É um produto que ajuda muito na regulação do seu intestino, no aumento da sua imunidade, no aumento da sua saciedade, na eliminação da gordura corporal, principalmente essa gordura aqui, visceral, da região abdominal. Então, a fibra vai te ajudar no emagrecimento muito, muito, muito. E melhora o seu humor, né? Você já ouviu aquela expressão? Que a pessoa está enfezada, porque está cheia de fezes. Então, a fibra, ela ajuda muito, até nos seus hormônios, dá alegria, porque quando você tem um intestino que funciona regularmente, que funciona bem, tudo muda aí na sua vida. Outro suplemento muito interessante é o Experience Coffee. O Experience Coffee é um suplemento à base do café. Para você que gosta daquele cafezinho saboroso, é um café enriquecido. É um café que tem mais outros 9 nutrientes, tá? Que são ervas e compostos que vão ajudar você a queimar caloria, a ter mais energia, a ter mais disposição, vai melhorar a sua concentração, vai reduzir a vontade de doces, vai aumentar a saciedade. Então, você usando aí de manhã e à tarde, muda toda a rotina da sua vida. Temos também o ômega 3, né? Muitas vezes, ó, ômega, glucamina e multivitamínico, as pessoas falam, nossa, e será que isso vai me ajudar a emagrecer? Vai, sabe por quê? Por exemplo, vamos pegar aqui o caso do ômega. O ômega é um suplemento que a gente precisa, tá, consumir. É um nutriente que a gente consegue obter através da nossa alimentação, mas a gente não consome a quantidade necessária com o nosso tipo, né, de alimentação do dia a dia. A gente não consegue suprir nem 70%, nem 50% da quantidade de ômega que a gente deveria consumir do ômega 3. A gente consome muito mais o ômega 6. E isso causa um desequilíbrio. E quando a gente não consome a quantidade adequada de ômega, nós ficamos com o corpo inflamado. E o corpo inflamado resulta o quê?
aumento de peso, não deixa você emagrecer, aumenta a sua gordura corporal, aumenta a gordura da região abdominal e você também fica mais doente. Então, quando você consome o ômega para ajustar tudo isso, você vai aumentar a sua imunidade, vai potencializar o seu emagrecimento, porque vai desinflamar o seu corpo, potencializa seu ganho de massa, seu objetivo for ganho de massa, porque vai desinflamar seu corpo. A glutamina também é um excelente suplemento, porque a glutamina, ela vai te ajudar a manter a imunidade, tá? Então, você começou agora na academia, estava sedentário, começou a treinar, a gente sempre fica com aquela dor muscular. A glutamina ajuda muito. Também, quando a gente começa a treinar, o treino causa um estresse no nosso organismo e faz com que a gente fique mais doente naquele começo. A glutamina ajuda a aumentar a imunidade e faz com que isso não aconteça. Ela ajuda também com que você não perca massa magra. Ajuda até você ganhar massa magra. Então, a glutamina é essencial, principalmente para você aí que já completou aí seus quarentinha. Acima dos 40 é item obrigatório do seu consumo diário. E temos o multivitamínico. O multivitamínico também é essencial, porque muitas vezes nós não conseguimos ingerir a quantidade necessária de vitaminas e minerais somente através da alimentação, porque a gente não come fruta, verduras, legumes na quantidade, variedade necessária para todas as vitaminas e minerais. Então, só, Fernanda, como fruta? O que você come? Banana, só banana. Eu como legumes, sim, quando só tomate e cebola. Tem que variar a alimentação. Então, tem as cores dos alimentos, tem alimentos mais verdes, mais verdes escuros, mais alaranjados, tem os roxos. E é importante que nós variamos essas cores. Porque a gente fala que a alimentação tem que ser colorida. Porque cada cor, ela é mais forte em algum nutriente. E isso é muito importante para a sua saúde, para a sua alimentação. Então, esses eram os suplementos que eu tinha para falar aqui para vocês. Se você gostou, dá seu like, dá o seu joinha, compartilha essas informações com o máximo de pessoa. Se inscreve no nosso canal para você estar sempre aí ligado na nossa programação, certo? Não esquece de olhar na playlist. Tem vários temas aqui de NutriLive, vários temas sobre vontade de doce, sobre como ganhar massa muscular, 10 alimentos que emagrecem mais rápido, vários tipos de informações, assim como Cozinhando com a Nutri, que é um programa onde eu faço várias receitas para você variar sua alimentação com muito sabor e praticidade. Tudo receitinha fácil, básica, baratinha. E muitas vezes você não consegue fazer dieta porque você acha que é tudo sem gosto, que é tudo ruim, que você tem que comer a mesma coisa. E nada disso. Dá pra você comer bem e de forma muito variada. Certo, pessoal? Então agora eu fico aqui mais 5 minutinhos no chat, tirando aí as suas dúvidas e fique sempre ligadinha aqui com a gente. Beijão e até a próxima!